Saudações, gente bonita, professor Líder falando. Então, na minha cidade tem uma fábrica da John Deere. John Deere. John Deere fabrica tratores. Então nós estamos falando de tratoristas. É, além de falar de los tratoristas, de los hombres que trabajan en estas máquinas, temos que empezar a recuerdos de un chico argentino que se llamaba Che. Y Che a los cubanos dice: hay que endurecer sin perder la ternura jamás. Jamás, por tanto, é uma palavra do espanhol que significa jamais. Dito tudo isso, o jamais é tratorista, mas o Estado de Israel também é, correto? Porque não dá para desconhecer que o Hamas não seja um grupo terrorista, perfeito? Eles são. Agora, é muito conveniente que nessa hora ninguém se lembre que o Estado de Israel também é um grupo tratorista. Dois bicudos não se beijam. Por que que eu falo isso? Porque ontem as cenas que a gente viu da devastação de Gaza foi a expressão mais pura de terrorismo. Tratorismo. Expressão mais pura de tratorismo. Bombardeando a esmo, de maneira implacável, residência que eles sabiam ser de civis. Por conta disso, o espaçamento de plano espiritual entre os palestinos já estão provavelmente na casa dos milhares. Idosos, crianças, mulheres, homens que não têm ligação com o tratorismo. Aí o objetivo do Bibi, supostamente, é dar uma lição. Só que lição é uma coisa interessante, às vezes a gente dá, às vezes a gente toma. Então, assim, hoje, começo do terceiro dia, já começou com imagens fortíssimas. Imagens fortíssimas, que nós aqui não vamos mostrar porque não é mesmo o nosso objetivo. A gente discute no atacado. Certo? Mas eu penso que o que mais tem que ficar claro para todo mundo é exatamente esse fato de que El Hamas é tratorista, sim, mas o Estado israelense o é igualmente. Perfeito? É igualmente. E é impressionante, na verdade não impressiona, né? É hipócrita, é sujo, é desumano, é cruel, que sobre o tratorismo de Estado, ninguém fala, ninguém abre um pio, o Tribunal Internacional nunca ouviu falar. Ah, mas os tratoristas não fazem parte, o Vladimir também não. Então qual que é o critério? O Vladimir pode ser processado por supostamente, sabe, uma acusação totalmente ridícula. Sequestro de crianças, que bobagem. Aí enquanto os tratoristas do Estado de Israel estão passando crianças para outro plano espiritual a esmo e ninguém faz nada. E estão passando muito tempo. Aliás, vamos que tal ouvir um pouco as próprias crianças palestinas. This. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything in this war. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really that much. I do anything for my people, but I don't know what to do. I'm just 10. I'm just 10. All of this, when I see, I literally cry every day.
saying to myself, why do we deserve this? Why? What did we do to this? My family said they just hate us. They just don't like us because we are Muslims. Why does Muslims act for you like that? We're just kids. You see all of the kids around me? They're just kids. Why wouldn't you just send a missile to them and kill them? يعني على اساس ان هما الضدار يعني راح نخاف كثير واو يعني هالضدار راح نخاف كثير راح نخاف راح ينقلع اول ما اجينا من المدرسه لقينا الزرافات باب الدار قاعدين بيهدوها ولقينا كل الناس على باب الدار غرفتي ولا عيبي وراح اوعي وراح خزينتي راح تختي بس رايحين نطلع من القدس لانه هم قوات احتلال عمالهم بيطلعونا من دارنا عمالهم بيطلعونا من القدس عمالهم بيطلعونا من فلسطين نروح نبص رجلهم ليه والله فشروا فشرت عينهم كمان Então isso não é um problema novo. É um problema antigo. É um problema antigo. E ninguém faz absolutamente nada. Nada. Bertolt Brecht, dramaturgo alemão, ele escreveu uma coisa que... Uau! Do rio que tudo arrasta, se diz que é violento. Mas ninguém diz como são violentas as margens que o oprimem. É isso. Em algum momento, o filósofo e filólogo alemão Friedrich Nietzsche dizia que se a gente olha muito para o abismo olha de volta para nós. E realmente a gente tem que tomar muito cuidado, porque o abismo realmente olha de volta para a gente. Então, eu quero primeiro comentar algumas coisas sobre essa questão da suposta grande riqueza de Israel. Olha, na década de 80, pode ter sido verdade, hoje não é mais. Israel é só a sétima economia do Oriente Médio. E o PIB de Israel em relação só ao do Oriente Médio é 5% apenas. 0,3% do PIB mundial. Então a conversa de que Israel é um país rico, cara, já foi verdade. Não é mais. É só um paizinho. Outra coisa, tem muita conversa sobre o tal direito do retorno. Essencialmente, o direito dos supostos hebreus voltarem para a Terra Santa. Pessoas, vamos ser honestos aqui. Se esse argumento vale para um povo que foi expulso no ano 70 pelos romanos, né? Depois de quase 1.900 anos, eles podem retornar porque aquilo era sagrado para eles. Então a gente vai ter que devolver Belo Horizonte para os Tapuias, São Paulo para os Tupis, Rio de Janeiro para os Aimorés, Curitiba para os Guaranis, vamos ter que devolver Porto Alegre para os Charruas, Goiânia para os Caiapós, Salvador para os Tupinambás, vamos ter que devolver Recife para os Caetés, vamos ter que devolver Fortaleza para os Potiguaras e vamos ter que devolver Belém para os Pacajás, que aquilo já foi território deles. Ah, mas está na Bíblia, assim, gente. Eu vejo pessoas supostamente sérias falando, a encrenca entre árabes e israelenses começou porque um pai queria passar a herança para o filho mais velho, que trocou essa herança por um prato de lentilhas. Oh, meu Deus do céu, gente. Eu sou católico, eu sou cristão, mas a gente tem que entender o que são fábulas, tá? A baleia não engoliu nenhum homem, nenhuma mulher virou uma estátua de sal, não houve a jumenta de Balaão que saiu falando por aí, não houve cobra falante, certo? São fábulas, são metáforas. A Bíblia não diz como. A Bíblia fala sobre o porquê. Certo? Então, usar o argumento aqui, esse, gente, nós estamos em 2023. Como assim um pai entregou herança para outro filho? Porque o primogênito trocou isso por um prato de lentilha, e um dos primogênitos é pai da nação de Israel, e outro pai da nação dos árabes. Gente, por favor, em 2023, isso sendo usado como argumento em 2023, é difícil, né? Aí você fala, mas eles estão voltando. Eles foram expulsos, foram para o Egito, né? Ficaram lá uns 200 anos. Depois os assírios pegaram eles, e aí depois foram os babilônios, né, que levou eles para lá, e juntando Assíria e Babilônia, mais 200 anos. Os romanos expulsaram eles do Oriente Médio, no ano 70.
E, na verdade, o que Israel é, é um ente colonial. É uma colônia de europeus e americanos, para onde eles mandaram europeus e americanos brancos de religião judaica. Fala assim, os dois lados estão errados. Os dois lados não estão errados. Os palestinos vivem lá desde sempre. Se você for ver no mesmo Velho Testamento, você vai ver o nome dos nabateus. Quem que eram os nabateus? Eram os árabes. E eles permaneceram lá. Os árabes, sim, sempre estiveram lá. E até alguns dos judeus ficaram. Mas dizer que esse povo, esses colonos europeus e americanos, são os mesmos hebreus do ano 70, gente, por favor, em 2023, você dizer uma coisa dessa, é o povo retornando, que retorno, de que vocês estão falando, gente? Por favor, nós estamos em 2023, certo? Aqueles são colonos europeus e americanos, que tomaram a terra dos povos indígenas de lá. Eles sempre viveram em guerra. Fonte, Águas de Lindóia, Times New Roman 12. Os 400 anos que aquela região viveu sob domínio otomano, eles viveram em paz. A paz acabou foi quando os colonos europeus, os colonos americanos de religião judaica, invadiram a terra que não era deles. A guerra não tem 2000 anos. Não é por causa de dois irmãos. Ela não dura 1000 anos. Como eu disse, os 400 anos que aquela região pertenceu ao Império Otomano foram de paz. Foi quando os europeus, os britânicos, tomaram aquela região que começou a guerra. Foi quando os europeus tomaram aquela região. Foi quando colonos europeus, colonos americanos foram para lá sob o argumento que aquela era a terra deles, que começou a encrenca, que começou a guerra, que começou o conflito. Vamos ser minimamente honestos. A gente precisa, no meio de uma discussão altamente emocional, que está envolvendo a vida de pessoas, destruição em larga escala, a gente precisa de um mínimo de racionalidade. Usar o argumento de dois irmãos que brigaram por causa de um prato de lentilha, usar o argumento falso de que a região sempre viveu em guerra, não vai ajudar ninguém. Vamos começar restaurando a verdade. Ela liberta. Em algum momento, pessoas iriam reagir. Porque ninguém vive, passa uma existência inteira sob a bota da injustiça, cara. Os tratoristas da entidade são tão perversos que estavam secando poços de água, jogando cimento em poço de água. Sabe? É disso que nós estamos falando. Não basta roubar terra, dignidade, vida, não. Estão roubando água. Então, aí você fala, você não pode desumanizar. Eu não estou desumanizando ninguém. Eles se desumanizaram. E todos, não ficou naquela parte sul, não ficou ninguém humano. Os tratoristas de Israel desumanizaram os palestinos e os palestinos abriram mão da humanidade para enfrentar gente desumana. É o que está acontecendo. Isso não é muito popular, né? Isso não é o tipo de coisa que aparece na Globo, né? Que você vai apresentar um talk show famoso. Na verdade, a Globo chama os professor rock da vida, né? O cara tem que ser prota mesmo, tem que ser reconhecidamente defensor de um dos lados. Não tem simetria. Não tem preocupação jornalística de informação. Não, é propaganda, cara. É propaganda, pura propaganda. O que você fica fazendo é propaganda. Não sei o quê, coitado dos pobres israelenses. É um povo tão bom. São bons. Polícia é boa, né? Aonde? No inferno? Exército é bom, aonde? Namorada do demônio? Por favor, gente, vamos falar sério. Né? Vamos falar sério. Aquele acidente lamentável que aconteceu numa rave, o que tudo indica, organizada por um brasileiro, né? Tem que ser um brasileiro burguês mesmo, para ser um filho de uma tão sem noção assim, de no dia de 50 anos. De Yom Kippur,
você fazer uma rave na fronteira mais tensa que existe nesse planeta atualmente. Disse, não, é uma ótima ideia, uma ideia genial, né? Vamos fazer uma rave aqui, o que pode dar errado? E aí parece que houve dezenas de passamentos de plano espiritual. Eles estão sendo apresentados como pessoas jovens, só queriam viver em paz. O fato de uma porrada delas já ter sido mostrada com fotos militares não quer dizer nada, né? Pessoas, entendam o seguinte, o serviço militar obrigatório em Israel vale para homens e mulheres. Então não existe um cidadão de Israel, a não ser sob condições raríssimas, que não serviu aquele exército. Mulheres acho que 2 anos, homens 3. Não existe, não tem. Quando o Cristiano Ronaldo se recusou a cumprimentar um soldado, um atleta da seleção israelense, ele certamente sabia disso. Não encosta na mão de assassino. Porque se serviu às forças de autodefesa de Israel, você pode ter certeza absoluta que o caboclo participou de alguma atrocidade. Não tem inocente lá não. Não tem civil lá não. E todos os com mais de 21 anos, a não ser sob raríssimas exceções, já passaram pelas forças de autodefesa de Israel. Então inocente ali, o conceito de inocente é complicado, né? Não está falando de pobres civis fofos, não. Certo? Agora, justificar moralmente não dá, cara, porque foi um, né? O que eu estou querendo dizer é que chegamos num ponto, e esses pontos são perigosíssimos, em que de nenhum dos lados existe humanidade para resolver isso. Ambos os lados abriram mão da própria humanidade sob a justificativa que o outro não é humano. O que é ser humano? Não significa grande coisa, não. Mas vamos entender o seguinte. Não estou falando de ser humano para a cultura ocidental. Ser humano para a cultura ocidental significa 100 milhões de vítimas do colonialismo nas Américas, 100 milhões de vítimas entre o colonialismo e imperialismo na África, 100 milhões de vítimas na China, 300 milhões na Índia. Então esse é o ocidental. E Israel faz parte do Ocidente. Oh! Israel é uma parte importante do Ocidente, foi uma colônia criada por europeus e americanos para levar a cisânia, para levar o ódio, para impossibilitar a paz e o progresso naquela região. E para eles se livrarem de um povo que eles não gostavam, que eram os judeus, né? Eles colocaram os palestinos para pagar por um crime que foi deles. Isso é verdade. Mas lá estão essencialmente, existe alguns que vieram do Oriente Médio, existe alguns que vieram de Uganda, da Etiópia, mas a essência dos habitantes, dos cidadãos daquele país, é de americanos e europeus. A essência é essa. Faz parte do Ocidente. Nós não fazemos parte. O Brasil não é Ocidente. Mas eles fazem. Eles fazem. O Oriente Médio não. Então você colocou uma cunha, uma ferpa. E aí, gente, nada de bom pode sair disso. Você pensa por que que o grupo que está mais ao norte é isso, dá um tempinho, bolar. Os bolados, vamos chamar eles de os bolados, não entraram com tudo no conflito. Já começaram. Lançaram ataques, lançaram mísseis, desligaram radares, mas não entraram. Essa é uma força formidável, que já derrotou o exército israelense uma vez, na desocupação do sul do Líbano. Certo? Mas eles não entraram, porque é complicado entrar do lado de El Hamas. É muito complicado, né? O Reis Bolado, eles são um partido político, são um grupo político, não são tratoristas. A própria Fatah
não é um grupo de tratoristas, é um grupo político. Na verdade, El Hamas foi criado, ao que tudo indica, pelas forças de segurança israelenses, em parceria com sauditas, britânicos, serviço de inteligência americano, para destruir Fatah. Fatah era o quê? Laico, né? De esquerda. Então vamos substituir por um grupo extremista de direita, ultra-religioso. É uma ótima ideia, com certeza. Alguém em Israel, alguém nos Estados Unidos, alguém na Inglaterra, achou que seria uma ideia ótima. Nossa, vamos substituir um grupo de esquerda por um extremista de direita. O que é que pode dar errado, né? O que é que pode? E bastou que um dos lados mudasse de lado, que é o reino, que esse grupo, evidentemente, saiu totalmente do controle. Totalmente do controle. E aí, gente, eu quero falar sobre outra coisa. Aproveitando esse embalo. Nós vimos, a gente viu, que algum tempo atrás o Giz Bolado conseguiu expulsar os israelenses do sul do Líbano. E eu quero comentar sobre isso. Uma organização esplêndida, coragem, obediência tática, ok. Mas você sabe o que mais ajudou? O fato de que a entidade estava sem munição, estava ficando sem munição. Eles tiveram que se retirar do sul do Líbano, porque senão o Giz Bolado invadiu o norte de Israel. Eles simplesmente estavam sem munição. E aí vamos falar sobre isso. Vamos falar sobre perspectiva. O Estado de Israel não é uma potência industrial. Não é mesmo uma potência industrial. O Estado de Israel enriqueceu, né? Se dedica a software, inteligência artificial, roubo de terras. Essas atividades não são industriais. Eles não têm condição de se abastecer nem de arma e muitíssimo menos, mas muitíssimo menos de munição. Aí você pensa, mas é fácil. Os Estados Unidos fornecem. Então vamos falar sobre isso. Como é que está a situação de arma e principalmente munição na Ucrânia? Hã? Qual munição eles vão fornecer para a entidade se eles gastaram basicamente tudo na Ucrânia? Que era exatamente o que os russos queriam desde o começo. Me fala, de onde eles vão tirar a munição? Da capacidade industrial que eles destruíram? Porque acharam que era bem mais inteligente uma economia financiarizada? É isso? Vão tirar munição das fábricas chinesas? Vocês acham que vai acontecer? Sabe quem era o maior fornecedor de munição, principalmente pólvora, os Estados Unidos e por muito tempo a Rússia? A Rússia que fornecia munição em larga quantidade para os Estados Unidos. Certo? A Rússia. E outra, eles mandaram aqueles tinham, rasparam o fundo do tacho para mandar o que eles tinham para a Ucrânia. O que a Ucrânia fez? Um terço de todas essas armas e munições foram desviadas. No momento que aconteceu, que todo mundo ficou sabendo, mas para onde foi? Crime organizado? Não, grupos tratoristas principalmente. Quais grupos tratoristas? Hoje a gente sabe. Não sei se de maneira irônica, certamente, o próprio comandante do El Hamas foi na TV, né, nas redes sociais, agradecer publicamente aos ucranianos pela oferta larga de armas e munições, que foi crucial para eles fazerem o que estão fazendo. Então, da onde saiu o grosso das armas e munições que El Hamas está utilizando? Da Ucrânia. Foi desviado dos ucranianos. É muita ironia, né? Muita ironia. Veja bem. E por isso, tantas armas de origem soviética
tantas armas que foram utilizadas no combate na Ucrânia apareceram do lado deles. Aqueles caras são mártires. Eles estão dispostos a trocar de plano espiritual sem problema nenhum. Nitidamente, sem problema nenhum. Você vê isso. Que eles estão mais que dispostos. Ontem, eles invadiram Jerusalém Oriental e Tel Aviv. Brigadas. É muito provável que sejam massacradas. Mas nitidamente eles não estão preocupados com isso. Cara, quando o outro lado não teme nem a morte, aí você tem problema, cara. Porque o maior medo do ser humano é ir de arrasta. Todo mundo quer ir para o céu. Todo mundo quer ir para o céu, mas ninguém quer morrer. Agora, quando o outro lado quer, aí nós temos um grande problema. Grande problema. Certo? Quando o outro lado quer, está disposto, está animado com essa perspectiva, aí os nossos irmãos da entidade sionista têm com certeza um problema enorme nas mãos. Enorme. Né? Minha pergunta, que não quer calar, é por quantos dias eles vão conseguir fazer o que estão fazendo sem munição? Que a munição deles vai acabar. Estão usando de maneira indiscriminada. O ruim de usar de maneira indiscriminada, claro, o pior, são as vítimas, que também são indiscriminadas. Mas tem outro efeito colateral. A munição acaba. Se você fosse, por exemplo, a Coreia do Norte, que é o que tudo indica, tem mais munição do que os aliados usaram na Segunda Guerra Mundial inteira, a Coreia do Norte tem um depósito quase infinito de munição. A Coreia do Norte tem. O Irã está produzindo drones kamikazes como se fosse pão quente. 24 horas por dia, 3 turnos, 7 dias por semana, 30 dias por mês. O Irã tem uma capacidade industrial fenomenal. Grandes reservas de energia, recursos naturais. Forma 230 mil engenheiros por ano. Então não falta engenharia, não falta mão de obra. Né? O Irã consegue. Agora, Israel, eles também financiarizaram a economia deles. Eles também acharam que é uma ótima ideia. Se dedicar a TI e finanças. Uhum. Genial. Eles não têm como produzir munição. Na verdade, eles também não têm como produzir arma. E é que eles têm. Nós sabemos que as fábricas da Federação Russa, há pelo menos 18 meses, estão trabalhando em 3 turnos, 24 horas por dia, sem parar e sem descanso. Nós sabemos, como eu disse, que a Coreia Popular tem mais munição do que todos os aliados juntos usaram na Segunda Guerra Mundial inteira. Nós sabemos que o Irã também tem uma quantidade formidável e está com a capacidade industrial também no esquema 24/7. Agora, os Estados Unidos estão quebrando. Eles não têm infraestrutura, não têm recursos naturais, não têm capacidade produtiva, sabe? Eles não têm empresa. O complexo industrial militar dos Estados Unidos tinha umas 500 empresas. Foi reduzido a meia dúzia por causa do monopólio. E aí sabe o que eles fizeram? Fecharam as menos lucrativas, os que davam prejuízo. Ah, mais barato importar. Exatamente isso que eles fizeram. É por isso que o setor de defesa na Rússia, na China, na Coreia Popular, no Irã, um país que quer ganhar e precisa ganhar conflito, é estatal. Você não privatiza o setor de defesa. Porque a lógica não pode ser do lucro. A lógica do setor de defesa é a defesa nacional. Isso deveria ser tão óbvio, né? Mas pelo jeito não era para os Estados Unidos. Eles acreditaram magicamente que era só importar munição. E evidentemente também não é a lógica do Estado de Israel. Eles com certeza chegaram num ponto que acreditaram: ah, nós temos dinheiro. Money. Que é good news no ref, nós temos. Então vamos importar munição. Certo? Qual o tanto de munição que nós precisamos? Não sei.
Quantas crianças nós vamos massacrar? De quantos aldeões nós vamos roubar a água? De quantas pessoas nós vamos destruir as casas? Não gasta tanta munição assim. Então eles se prepararam para isso. Não se prepararam para enfrentar um grupo igual a eles e provavelmente pior. Lutar com um homem não é uma coisa que eles estavam acostumados. X1. Não estava acostumado. A tal inteligência israelense é uma piada, né? Ela é capaz de tudo, aí você via nos filmes, nas séries, NCIA e tudo mais. Você via nas séries alguém da inteligência israelense. Nossa, pera, em 4 de outubro de 2019, às 6h17 da manhã, o presidente do Mianmar peidou. Isso significa que, como vice-primeiro-ministro ouviu, nós temos um problema. A impressão que a gente dava é que a inteligência israelense foi criada e era operada pelo próprio Deus, onipotente, onisciente e onipresente. Ele sabia tudo. Quando, do nada, o Irã e a Arábia Saudita apareceu com um acordo de paz entre eles, os israelenses foram pegos de surpresa. Todo mundo foi pego de surpresa, mas eles foram pegos de muita surpresa. Porque eles juravam que tinha a Arábia Saudita nas mãos. Jurava, tinha certeza absoluta disso. Quer dizer, os serviços de inteligência de Israel fracassaram miseravelmente. E nesse caso agora, você fez um levante de enormes proporções, e pegou o Estado de Israel no pulo. Total surpresa. Se foi porque o Netanyahu sabia e não fez nada, ou o que é mais provável, simplesmente, mais uma vez, de maneira vexatória, o serviço de inteligência de Israel fracassaram ou traíram o próprio povo, não contando para o Netanyahu, seja como for, foi um fracasso de proporções épicas, épicas. O serviço de segurança e inteligência de Israel vale o mesmo que os nossos mamateiros barrigudos, inúteis, que trabalham para os Estados Unidos e conspira contra a democracia. Mesma coisa. Os soldados, os generais, os almirantes de Israel são os mesmos que os nossos. Mamateiro vagabundo, incapaz, incompetente, inútil, igualzinho os nossos. Toda aquela aura, oh meu Deus, toda aquela aura acabou, cara. Acabou. Que era só propaganda. E esse é o maior dano para a entidade, a reputação. Parte da munição que eles tinham era exatamente a reputação de serem implacáveis, ultracompetentes, impiedosos. Isso eles são. Mas eles não são competentes de forma alguma. De forma alguma. Ficou óbvio isso. Ficou muito óbvio, muito patente. Certo? Muito patente. E isso vai ter consequência. Na verdade, já está tendo. Porque onde existe respeito, existe respeito. Onde existe medo, não existe respeito. Então, se você perde o medo, bom, você já não tinha respeito, agora que você não vai ter. Então, a situação da entidade ficou ainda pior do que era. E aquilo que eu falei. Quanto tempo dura a munição deles? Como eles vão ser reabastecidos? Porque o Hezbollah já deixou claríssimo, como a luz do dia, que se determinado país mandar ajuda por mar, eles têm mísseis e vão usar. E, na verdade, foi exatamente assim que eles conseguiram expulsar os israelenses do sul do Líbano. Eles realmente afundaram belonaves do lado israelo-americano. Então, como eles vão levar essa munição? Por navio, o Hezbollah já falou que vai afundar, sem pensar duas vezes. Então, como eles vão levar? Israel não tem, está acabando. Cada dia que eles gastam, cada hora de massacre, é munição a menos.
em algum momento elas vão ter que economizar. E no momento seguinte elas não vão ter realmente, porque não tem capacidade industrial para produzir. Não tinha no depósito. Vai acabar. 2006 acabou. Pediram para os americanos. Conseguiram um pouquinho, mas nem de longe o que eles queriam. Então eles sabem que não tem munição. Os próximos dias serão terríveis. Que Deus tenha misericórdia daquela gente. Mas também serão muito interessantes. A gente já viu o tigre de papel derreter. Agora a gente vai ver ele pegando fogo. Ok? Tenha um bom dia.